Olha o cara aqui na direita, dois direitos, três direitos. Ah, tá vindo. First double kill. Mais fazer uma transmissão? Nossa, é só. Oi. Oi. Mas tá fazendo transmissão? Ah. No Face? Não, acho que é na Booyah. Aham. Buga não, Terinha. Buga não, Terinha. Nossa. Mano! Caramba, velho, não dá não. Double kill. O Mai tá transmitindo isso? Bora, Vitor. Caraca, tá indo. Tá comigo. Oxe, mano. Não tem como. Mano, esse cara é hacker, velho. Só pode, mano. Eu vou dar aqui ou não? O que pensa? Os caras vão pular aqui que não leão. Valeu. Acho que esse cara é hacker. Ah, denunciei. Não dá, mano. Tomo dois tiros é. Já tô. De uma quatro, mestre. É tudo hack, mano. Tudo hack. Aí, mano, ó. First blood. Ah, não tem como, mano. Não... Jesus, amado, o cara dando tiro, velho. Olha lá, o cara dançando no meio do nada ali.